Como é que eu mando o link, Biroff? Lá em cima no link não tá aparecendo? Como assim no link? Eu liguei pela NVIDIA. Ah, tá. Aí eu não sei como é que faz. Tá funcionando no YouTube, essa nossa como tá pegando no YouTube. Qual que é o nome do teu canal? Hyena. Hyena FC. Eu nem lembro como é que escreve teu nome. Hyena. Ah, tá. Né? E podia colocar Hyena Galáctico. Aí tu só vê um monte de hiena brigando com leão, diabo 4. Tá certo. Mas direto pro Animal Planet a parada, tá ligado? Cara, eu nunca esqueço. Velho, tem o Hyena Games aqui. What the fuck, velho? Potter de Hyena BR. Os Mundo Animal, o canal do Hyena. Thirst Hyena. Trap Hyena, Office Hyena, Hyena House. Hyena House. Não, olha House. Esse canal é o melhor. Jazir, a Hyena, amiga do Caião Líder. Admirar o Hyena. Ah, achei, tô ao vivo aqui. Jazir, a Hyena, amiga do Caião. Esse canal é o melhor. Jazir, a Hyena, amiga do Caião Líder. Admirar o Hyena. Jazir, a Hyena, meu Deus do céu. Eu tô ao vivo vendo o que eu tô vendo no meu YouTube, beleza. Da hora, vida. Ah, tá de comandante que eu tenho internet nele. Pronto, postei ali. E por algum motivo apareceu o link do Glow. Tá, né? Olha, Glow, que legal. Ah, eu não vou ficar vendo tua tela, eu não tô afim, não. E aí? Vamos o que, tier 9? Meu Deus do céu, velho. Tá um... 9? Vamos tá ver. Tá um lag mental naquilo lá, velho. É um lag, né? Dele. Tem que melhorar essa mira, né, Jota? É, Jota. Foco na mira. Realmente, Jota, você precisa melhorar a mira. Conta aí, Ian. 3, 2, 1, vai. Você viu a emoção? Você viu a emoção e a paixão que o Ian nunca contou? Olha aí, conta. Olha esse Jota aí. O cara vai de papo avião, ele vai tomar no cu. Aí eu vou testar esse Don Squad aí. Ai meu Deus. Se o Baltimore dropar, vai se fuder, velho. Ué, eu não queria que eu fizesse stream uma vez na vida de porta avião. Não. Stream of Você podia ter vindo de Hakuryu, né, Oi? Não, Hyena de Hakuryu não dá. Não, Hyena é zicado. Olha só o Jota, o Jota verdadeiro entrou aí. E foi embora. O Jota verdadeiro entrou? Ah, acabou de sair, Dino. Foi lá com o Moraes. Daqui a acho pouco ele vai perder a conta dele, hein? Daqui a pouco caiu o Euraz da partida. Daqui a pouco caiu o Euraz da partida. Não, daqui a pouco a conta é banida por estar logado com dois IPs diferentes ao mesmo tempo. Meu Deus, que mapa pequeno pro Tier 9, como assim? É porque é Tier 7 essa batalha, a gente tá de penetra. Oh, o Tyre é bonitinho até. Não, ele é um porta-aviões, então ele é feio. Isso daí é camuflagem premium dele? Não, é camuflagem normal. Pô, é um pobre também. Só mesmo. Só tu tem camuflagem premium pra todo mundo. O único navio que eu tenho camuflagem premium é o Midway. Até porque o Hakuryu não vale a pena. Essa do Midway acho que foi bem investida, cara. É, porque o Hakuyu não ia valer a pena, porque só perde quando vai com ele. Tipo isso. O Mogami tá com a camuflagem premium, ó. O Dinux Sub 596. 590, quer dizer. A gente tá com o sexy. Perdemos já, relaxa, já perdeu. É, o frag do cara é 0,28. Do Hyena tá em 2,17, então. Ah, que exagero. Quem precisa de porta-aviões? Que cara... perdeu o quê? Que aquele cara botou ali no chat que eu não entendi até agora? Também não. F igual a 10, U igual a 10, é 10/10. Que porra é essa, véi? Tem um DD cada time? Não, dois. Mas tem dois, tem vantagem ainda. Uma grande vantagem. Ah, o Hyena faz o servicinho dele. Meu, cara, tá de superioridade aérea no ESX, velho. Esse sabe jogar.
que é por isso que ele não mata ninguém. Já foi detectado. Ih, lá vem. Oi? Aí o alemão. Tá vindo cena. Tchau, Kizuki. Nossa senhora. Olheira rosa, que esperar dele. Nossa, olha os calças do cara indo pro espaço, velho. O Kizuki tem um antiaéreo fudido, morre com aviões, cara. Porque era uma batata. Ah. O cara. O Ian. Ah, vai ver que ele não conhece o Ian. Ninguém conhece o Ian. Ian não faz stream. Agora faz. É, agora é a novinha sensação do momento. Chegou puta nova no puteiro, é o Ian. Tá, mas eu dei uma porrada de 14 mil no Eurásia, tá bom. Não, ele perdeu 7 mil, mas foi máximo. Cadê o Guiguito? Ele tem consciência no navio dele. Guiguito tá dando citadela no Takao ali. Que acabou de morrer. Ah, o Guiguito tá naquele canto. Que legal, a história do Peça-Cola e nada é a mesma coisa pra mim. Ali é o Guiguito. Show? Xa. Ah, o problema é que tu não tem alcance, só o alemão que tem. Eu tenho, eu aí, povo, faço pra todo mundo. Jota! Boa noite. Oi, Jota. Tudo bem com você? Legal que aqui tu não vai soltar tiro em mim. Então. Tá na minha conta, ou não? Tô, você quer jogar? Vou. Tá, peraí. Não sou, cara. Gente, vou ter que jogar na minha conta. Essa animação dele, velho. Ah, ele não, acabou de fazer a heresia de dizer que o Missouri é ruim? Não, é que tá muito ruim, cara. Não tá não, o navio não. Não, é muito gostoso jogar com ele. Puxa, tá até melhor agora. Olha que legal, mas bombardeiro mata o Fighter de Boy do Pensacola. Cidadela mais baixo. Vocês estão jogando qual tiro? 9. A Missouri 9? Tiro, passeio no parque. Ah, sim. Dá pra mim, né? Eu vou tentar roubar aqui o do Norte Carolina, eu vou, não vai dar certo não. Biguito tá safadamente escondido atrás da montanha. Biguito tá preparado de deletar os caras assim, velho. Ô, quando tá jogando comigo, não faz isso, né? Dá eu até faço. Devastador em pedir o alemão. O Eurásia te deu o recado? Deu. Já estou no stream, agora sou streamer. Tchururu. Oh, manda um link aí pra nós assistir. Ah, mandei no chat. Ah, velho, só não, velho. Tinha mandado no privado. Dá trabalho. Croto, eu dei agora no Loyang. E ainda vou acertar ele porque ele fraco, né? Sério, você tá fazendo stream sem microfone. Eu vou devastar um Mogami que tá atrás de mim, velho, que o cara tá me trancando. Que foi, Jota? Pode dar, velho. Tá fazendo stream sem microfone? Não, eu tô com o microfone, tô falando aqui. Tá falando aqui, mic não instalado nessa pão. What? Você tem 7 balas no Geek, tá doido? Você digitou. Ah, eu tava com o microfone não instalado. Eu tinha... Peraí, eu tô saindo na... Eita, eu tô falando na live, ó. Mãe, eu tô na live. Sou famoso. Eu mandei no chat ali, eu vou dar devastador de intimogan, não quero começar a se mexer. Tomara que ele jogue torpedos em ti. Duas pessoas assistindo, quem é? Alemão, provavelmente. Não, o Iena e você. Tipo isso. Viu? Por que eu assistiria o jogo do Iena se eu estou contra ele, tipo? Olha, me diz uma coisa. Saber onde que ele tá. Ah, por claro. Por que alguém assistiria a própria live? Pra testar, na verdade.
Normalmente a pessoa tá nela pra responder as outras, não? Não, mas aí a pessoa fica só no chat. 2 horas depois vem a vozinha do Jota. Por que alguém assistiria pra Pelé? Oi? 2 horas depois vem só a vozinha falando, tipo, por que alguém assistiria pra Pelé? Acelera, misericórdia. Vira. Agora você vai ficar bem broxante aqui. Até daqui a pouco, povo. Opa! Olha quem tá aparecendo aqui, olha. Mano. Quando eu terminar a parte dele, aviso. Aviso. Na verdade, eu vou jogar só essa e vou parar aqui, que o outro chegou aqui, então vou beber mais. Mas já? Aí já ele vai entrar 3 da manhã caindo de bêbado e dando risada de tudo. Valeu, Iena. Olha o Iena, cara, dando só os impacto duplo na galera. Impacto duplo. Pô, os caras mocaram os battleship, velho. Então, tô sem fighter. Who needs fighters? Perdeu, não tá com a nave de superfície mesmo, pra quê? Merda, fiquei com fogo. Por que esse Neptune não me deu suporte antiaéreo, velho? Porque é o Neptune. Nossa. Quem bateu na pedra ali? Quem foi o Dimitri que bateu na pedra ali? Olha! Quem eu achei? Já vem no avião, filho de... Ah, eu tô nessa merda aqui, esse barco não sai daqui, velho. Calma, galerinha. A gente já ajuda ele a sair. Oi, Ana, qual é o canal, Ana? Oi? Teu canal. E aí, Loki? Neptune retardado, velho, não me ajuda. Eu mandei o link ali. Ah, qual é? Olha, irmão, tô na ligante aérea que não tá com bomba em você. Se tu passar aqui em cima, eu vou ligar. Eu vou me inscrever lá em Illinois. É uma puta também, né? Ah, vou deixar tu me matar assim. Eu não ia te matar, eu ia matar o Takama. É, não ia. 1, 2, 3, 4. Cusão do caralho. 5, 6, 7. Eu vou morrer pra tirar no cara. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Você deu 40 segundos? Não deu, falta 15. Nossa, como eu perdi avião essa partida? Outra partida de 70k, lixo. Lá vem. Sério que o Akizuki ainda tá na partida reclamando, cara. Meu Deus do céu. O cara foi o primeiro a morrer, tá ligado? Nossa. Perfeito, cara. Hora mó na hora. Nossa, essa coisa aguentou. Essa coisa aguentou, cara. Ah, é óbvio, é a torpedo do Tyro. Se fosse do Enterprise, você morria, porque o torpedo dele é tipo... Se fosse do Enterprise, então ia ter 2 grupos. Ah não, tem sim. Tem. Vai pra trás, desgraça. Ah,
Essa fumaça aí ajuda mais a gente do que tu. Deixa eu trocar de conta aqui, peraí, já volto. Aí ganhei Fireproof, Dreadnought, Devastador. 33 aviãozinhos do Assassin de Superioridade. Ah, trouxa! 11 aviãozinhos do Iena. Fiquei em primeiro, milagre. Vamos ver se abre o container com o stream ajuda alguma coisa. Pera aí, alemão, vou devolver aqui a conta pro Jota. Mano, ajuda bosta mesmo. Ah, o Iena vai ser, eu vou ter, vamos ter que fazer divisão de.